novinha que te perguntar, só Zé Tó vai querer lamber, ou então vai querer sentar. É pera bona para na posição, toma uma sequência de socadão. É pera bona para na posição, toma uma sequência de socadão. É pela bunda para na posição, toma uma sequência de socadão. É pela bunda para na posição, toma uma sequência de socadão. É pela bunda para na posição, toma uma sequência de socadão.